New Skin for the Old Ceremony é esse disco de Cohen, lançado em 1974. Ele já é diferente dos anteriores pela capa. Aqui, a gente não vê mais uma foto do artista em preto e branco, como era bem comum na época. Ao invés disso, a gente vê dois anjos num abraço meio sensual. Essa imagem chegou a ser censurada pela gravadora Columbia, mas hoje a gente sabe que essa é a capa que Cohen quis desde o início e que representa melhor o conteúdo desse álbum. Essa imagem remete à alquimia. Ela foi concebida em algum momento perto do ano de 1550, mas foi tornada conhecida só no século XX por Carl Gustav Jung, que pesquisava o assunto e encontrou na alquimia as bases para sua psicologia analítica. Para o Jung, a alquimia é um tipo antigo de psicologia, composto de simbolismos e metáforas. A tal da pedra filosofal, por exemplo, seria apenas a melhor e mais completa versão de alguém, obtida através de uma coisa que a psicologia de Jung chamou de processo de individuação. I was always looking for something in between, something that linked that remote past with the present moment. And I found, to my amazement, it is alchemy. It is the basis of our modern way of conceiving things, and therefore it is as if it were right under the threshold of consciousness. A censura da gravadora gerou múltiplas variações da capa desse disco. Tem a versão em que a asa cobre a parte mais sensível da imagem, tem essa versão monocromática e tem as versões com as fotos de Cohen. Essas capas alternativas tiram a integridade da obra. Sobre isso, Cohen disse: a capa original continha uma imagem extraída de um texto alquímico. A Columbia achou que anjos nus eram demais para o público americano. Finalmente ganhei a batalha e o álbum agora vai circular com a capa original. A referência à alquimia logo na capa desse disco é importante, porque a alquimia sempre foi uma pilha quase indecifrável de metáforas e referências, um mistério completo. E esse disco aqui também é todas essas coisas. Existem 11 canções em New Skin for the Old Ceremony. Uma delas se chama Lover, Lover, Lover. À primeira vista, a letra dessa música é uma confusão geral. Nos primeiros versos, Cohen diz: eu pedi a meu pai. Eu disse: pai, mude meu nome. O que eu uso agora está coberto, com medo, sujeira e covardia e vergonha. Aqui, Cohen parece estar falando com alguma coisa divina, com Deus talvez. Mas depois, no refrão da música, ele pede: amante, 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 volte para mim. Aqui, Cohen não parece mais estar falando com Deus, parece estar falando com um amante, com uma namorada, com alguém assim. Fica ainda mais confuso alguns versos adiante, quando a amante ou a namorada diz para ele: eu nunca saí do seu lado, eu nunca fui embora. Foi você que construiu o templo e foi você que cobriu meu rosto. Não faz e não vai fazer nenhum sentido até o momento em que você conhece a obra desse cara aqui. Rumi foi um poeta, jurista e teólogo persa. Ele viveu no século XII e também foi conhecido pela alcunha de Majestade da Religião. Rumi deixou muitos poemas religiosos e em quase todos eles, Rumi se refere ao divino, se refere a Deus, sempre como aquele que ama, ou, em inglês, lover. Na obra de Rumi, o homem, como mais uma das várias manifestações de Deus, tem a missão de se igualar ao seu Criador. Isso fica claro nesse poema aqui. Ele foi à porta daquele que ama e bateu. Uma voz pergunta: quem bate? Ele responde: sou eu. A voz diz: não há espaço aqui para mim e para você. A porta se fecha. Depois de anos de solidão e privações, o homem retorna à porta daquele que ama. Ele bate. De dentro, uma voz pergunta: quem bate? O homem responde: é você.
a porta se abre para ele. Não é só aqui que Rumi se refere a Deus como aquele que ama, como o lover em inglês. Isso se repete em toda a obra dele. Rumi também é o autor da frase: é pela ferida que a luz entra em você. Leonard Cohen criou a sua própria versão dessa frase de Rumi. Em Anthem, ele canta: há uma rachadura em todas as coisas, e é por ela que a luz entra. Poderia ser só uma coincidência, mas Cohen coloca o nome de Rumi nos agradecimentos desse CD aqui. Cohen definitivamente conhecia e admirava a obra desse poeta, que sempre se referiu a Deus como aquele que ama, como o lover. E tudo isso nos leva de volta àquela música. Sabendo que Rumi sempre chamava Deus de amante, de amado, de aquele que ama, de lover, e sabendo que Cohen admirava a obra de Rumi, então a gente pode pegar a letra de lover, lover, lover e trocar lover por Deus. E aí a gente vê no que dá. A letra ficaria assim: eu pedi ao meu pai, eu disse: pai, muda meu nome. O que uso agora está coberto de vergonha, sujeira, covardia e medo. Sim, e Deus, volte para mim. Então Deus disse: eu o tranquei nesse corpo e fiz isso como um desafio. Você pode usar o seu corpo como uma arma ou então para fazer uma mulher sorrir. Então me deixe começar novamente, eu implorei. Por favor, me deixe começar novamente. Eu quero um rosto justo dessa vez. Eu quero um espírito calmo. Eu nunca saí do seu lado, Deus disse. Eu nunca fui embora. Foi você que construiu o templo e foi você quem cobriu o meu rosto. E que o espírito dessa canção, que ele acenda puro e livre, que ele seja um escudo para você, um escudo diante do inimigo. Eu não sei para você, mas para mim, isso agora deixou de ser uma música e virou uma oração.